Caio, eu sou um homem, tenho 28 anos, te assisto desde 2013. Eu perdi minha mãe com 4 anos de idade. Meu pai parecia uma pessoa agressiva nessa época, tá? 28 anos, perdeu a mãe com 4 anos, pai agressivo. Me lembro dele abusando de mim sexualmente um certo dia. Desculpa, eu não te ouvi. Me lembro do meu pai abusando de mim sexualmente um certo dia. Uhum. Fui morar com meus avós depois que minha mãe faleceu. Alguns parentes me ajudaram e me ajudam até hoje. Mas eu nunca falei nada pra ninguém sobre meu pai. Nem ele sabe que eu lembro disso. Mas e por que que alguém tem que saber? Por que que ele tem que narrar? Ainda... Pra quê? Pra quem? É, fixou esse pensamento. É, mas, então, por favor, procura um psicólogo, um terapeuta, um conselheiro espiritual sensato e receba ajuda, porque quem é que te disse que você precisa sair por aí? Ó, papai me pegou quando eu tinha 8 anos. Por quê, filho? Pra quê? De onde vem essa compulsão? É coisa de religião também, essa de tudo que eu descubro eu tenho que falar, senão o diabo ganha lugar em mim. Não, Deus me livre. Cada coisa que eu descubro, há coisas que eu não tenho que falar jamais. Eu levo diante de Deus e basta, e acabou. Qual é a necessidade? Aí ele diz assim, ainda eu visito, ainda o visito de vez em quando. Uhum. Eu sempre me dei bem com a mulher dele, com os filhos dela. Eu me tornei, o cara casou, teve outros filhos, pai a vida dele. Continuou. Ele molestou o filho uma vez aos 8 anos de idade, foi um horror. Uhum. Mas não voltou mais pra isso. Aparentemente se separaram, ele segue a vida dele, o pai segue outra vida. Foi pra casa da avó. É. Aí ele fala o que aconteceu na cabeça dele por conta disso. Me tornei um homem tímido, principalmente com as mulheres, eu nunca namorei, Caio. E eu tenho uma dificuldade de me relacionar com certas pessoas. Isso inviabiliza a minha vida, de certa forma. Também vejo pornô de vez em quando, sabe? Caio, como ficar livre dessa insegurança? Ele tem que idade? 28 anos. Tá novo, né? Tá um pouco retardado. Um pouco retardado? Um pouco retardado, mas não é nada brutal ainda. É. Né? Um monte de menino, rapaz de 28 anos que não foram estuprados ou abusados ou molestados pelo pai, chegaram aos 28 anos como ele, tímidos. E tudo isso. Então, por favor, não precisa criar uma relação de causa e efeito tão necessariamente atávica entre as coisas. Muitas vezes é. Aquilo foi um estímulo para. Mas pode não ser. Mas não necessariamente. A gente vê aqui gente, filhas de pais afirmadores, mães validadoras, estimuladores dos filhos, e o cara é exatamente como ele. Tímido, né? Tímido. Introspectivo, não se relaciona muito com as mulheres, nunca namorou. Tem gente que chega aqui contando essa história com 41 anos e não foi molestado na infância. De modo que você precisa, meu filho, de uma ajuda constante, sistemática, mais do que de uma palavra. O que você precisa é de um dissolvimento, é pegar esse caroço de introspecção, de timidez, e alguém tem que descobrir, lidando contigo todo dia, quais são os elementos que constituem isso. Alguns fazem parte de você, eles precisam ser só estimulados na perspectiva de se dilatarem mais, para você ter mais autodeterminação, para você aprender a ter mais firmeza pessoal, para você desenvolver assertividade, para você encontrar o caminho da relacionalidade, mas é um processo. E eu peço que você se ajude. O meu site te ajudaria. Se você tivesse, eu já nem creio que vocês têm, mas o site se resolveria de cabo a rabo, o meu portal. Era só você entrar aí perguntando por introversão, ou timidez, ou qualquer outra coisa que caracteriza você,
dificuldade com as mulheres. Introversão tem três, ó. Três. Deixa eu ir no timidez aqui. Escrevi aí, Caio, tenho problemas com mulheres. Qualquer coisa que você queira, você vai encontrar aí. Timidez tem três. Em áudio e em texto, em vídeo e em texto. Te ajudaria completamente se você quisesse essa ajuda. Mas a maioria de vocês quer comida mastigada no biquinho. Aí fica muito ruim conseguir ajudar você. Se você escrever... Problema com mulheres, Caio. Problema eu coloquei 695. 695. Tem muito problema com mulher no site da Fábio. Quer ver? Pode botar aí... Abuso sexual na infância. Infantil. Infantil. Mas tem que ser sexual. Porque abuso infantil cai numa gama enorme de abuso. Abuso sexual infantil deu 17 no meu. 17. Te ajudaria demais, meu filho. Né? Entra aí e recebe essa ajuda. Mas, se você quiser... Excesso. Bota pra ele o endereço da minha irmã, claro. Gabi, por favor. Escreva pra ela um e-mail, marque com ela no Skype. Isso. E ela vai atender você, vai conversar com você... Provavelmente uma vez por semana vocês vão desenvolver um relacionamento. Isso vai sendo entendido, devolvido a você e você vai tomar decisões pertinentes ao que você mesmo compreende e consente lucidamente com a compreensão que obteve. É só a partir dessa plataforma que as mudanças começam a acontecer gradativamente nessa área. Tá bom, filho? Então tá, beijo lá pra você. atendimento@andadaraujo. .com.br. Pode ir lá e começar hoje. Marcar agora. Escrever e iniciar. O resto, no meu portal, você se ajuda e com ela você se ajudar.